eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, nesta quinta-feira, dia 30 de setembro de 2021. E vou estar trazendo uma novidade que eu já tinha trazido antes, porém vou mostrar de uma forma diferente. É pra gente estar pegando qualquer aeronave do amigo, exatamente. Às vezes, né, galera, lá no local onde consegue pegar os veículos, não dá para aterrissar lá, né, pousar qualquer aeronave, né? Então, por exemplo, este Tula, dá para pegar lá? Dá, mas eu estou mostrando aqui, tá? Porque você pode fazer com qualquer aeronave e qualquer veículo também, tá, galera? Pode ser em qualquer local, do mapa, ok? Então o amigo vai estar me passando esse Tula Modded insano, e no outro método eu mostrava, né? Ou melhor, eu mostro que a gente faz com o traje scuba, e agora este método não terá mais o traje scuba. Eu já trouxe o meu caminhão aqui para frente do meu hangar, o amigo também vai precisar do caminhão dele, tá? E o amigo, de quebra, ele já tem que pegar um veículo de NPC. Tá, galera, eu sugiro um carro que tenha a frente um pouco mais baixa, tá? Pra gente tá bugando. É, ele acabou pegando este Karim Sultan, quase que não deu, mas dá. Olha só, este método, tá, galera, de fazer este glitch foi trazido pelo fundador, o Popeye GSQD. Ok, galera? Tá aí o Twitter dele, que é o fundador, há muito tempo que ele fundou este método, tá? E quem descobriu o método para tá fazendo sem o método scuba, ok? Sem tá utilizando o traje scuba, foi também o outro gringo, o Did You Try? Eu acho que é assim que pronuncia, tá? Vai lá no Twitter, tá aí o Twitter dele também. Sigam ele lá, tá, galera? Vale a pena, porque os dois são muito, muito gente boa, os dois camaradas aí, tá bom? Olha só, já está tudo pronto aqui. Então, o que que eu vou fazer, galera? Eu vou me aproximar da bolinha azul do meu caminhão e vai me dar a opção de entrar com amigos próximos ou comando. Então, eu clico para entrar com amigos próximos ou comando. O amigo será puxado automaticamente aqui para dentro do meu caminhão. E aqui dentro, vocês têm que deixar uma moto. Eu sugiro uma moto para dar certo, tá? A gente vai estar perdendo esta moto, tá, galera? Bom, o que eu vou fazer agora? Melhor, o amigo vai sair primeiro do meu caminhão, sozinho, andando, obviamente, tá? E logo em seguida, assim que ele estiver lá fora, a gente também já pode sair, ok? Pra gente tá começando a fazer o bugzinho, que é simples, pode fazer em qualquer lugar do mapa, é o famoso mock to mock, ok? Ou seja, centro de operações para centro de operações móvel. O que o amigo tem que fazer, galera? Ele vai entrar agora no carro de NPC e vai colocar bem rente à entrada do meu caminhão. Bem daquele jeito ali, ó, em cima da bolinha. Ok? Ali tá de bom tamanho. Ele vai sair do carro, vai se afastar. E agora, galera, o que a gente tem que fazer é colocar a moto em cima do carro. Por isso que eu disse que teria que ser um carro com a frente um pouco mais baixa, tá? E assim que a gente subir no carro, apareceu a opção de setinha, coloque em setinha da direita. É isso aqui que tem que acontecer, ó. Olha só que esse carro ainda tá muito alto, tá, galera? Olha só, tem que subir no carro, tá, galera? Não adianta, ó, tem que subir. Aí, tá vendo? O carro é muito alto ainda, mas enfim, vai dar certo, tá, galera? Olha só. Com paciência a gente consegue. Olha só.
agora, tá, galera? Vamos lá. Olha só. Olha aqui, apareceu setinha da direita e bam! É isso que tem que acontecer, ok? Então, feito o bugzinho aqui, veja que o amigo já deixou a aeronave dele próximo da entrada do caminhão dele, tá ok? Eu vou entrar na aeronave que ele vai estar me passando, ok? E o amigo vai se aproximar da bolinha azul, vou deixar aí a tela do amigo para vocês verem mais fácil, tá? O amigo vai se aproximar da tela da bolinha azul, vai colocar aqui também para entrar com amigos próximos ou comando. Assim que ele confirmar, nós dois seremos puxados para dentro do caminhão. Ele para o caminhão dele e eu para o meu. E bam! Olha só, a gente fica bugadaço aqui dentro do limbo, tá, galera? E o amigo, de qualquer forma, bugado ou não, ele tem que nos convidar para o caminhão dele, ok? Então, o amigo vai apertar o menu de interação e convidar para o caminhão dele. Eu abro o telefone e aceito o convite do caminhão do amigo. Ok, galera? Muito top, muito simples. Olha só que eu apareço no caminhão dele. A gente já pode sair. O amigo também pode sair de dentro do caminhão. E veja que o nosso veículo fica aqui, tá, galera? Ao contrário de carros, veículos pessoais, né? Carros comuns. Então, a minha moto ficou aqui. Eu abro o menu de interação e devolvo. Retorno o veículo, tá? Abro o menu de interação novamente. Venho no centro de operações móvel e solicito o veículo que está lá dentro. É o que a gente acabou de pegar do amigo, que é a nossa aeronave, tá? Muito top, em qualquer lugar do mapa você pode fazer esse glitch, continua funcionando, não precisa traje scuba mais, tá? Não precisa bugar lá na Los Santos, Custom, né? Enfim, é um método bem tranquilo de se fazer. Olha só, o hangar, galera, tem que estar completamente cheio para quem gosta de pegar aeronaves. Por quê? Justamente para que a gente não fique com vagas bugadas, tá? Então, sugiro a vocês que encham aí com o Buzzard, né? Que é da Pegasus. Basta você ligar para Pegasus em frente aqui ao hangar, ir solicitando o Buzzard e ir armazenando dentro do seu hangar, porque aí ela se torna um veículo pessoal, ok? Então, olha só, vamos lá, vou substituir por um outro Buzzard. Simples, tá, galera? Vale a pena em qualquer lugar do mapa, tá? Só que eu já tinha trazido, porém, agora não precisamos mais do traje scuba, mas quem quiser fazer, faça também com traje scuba, ok? Olha só, vou colocá-lo aqui, insano, dá para pegar a maior aeronave que você quiser, tá, galera? Em qualquer lugar do mapa, tá bom? Olha só que insano que ficou este Tula, todo mod com roda F1, galera, insanamente muito top e muito bacana e muito simples de se fazer isso. Uma outra dica, tá, galera? Dentro do nosso caminhão ainda continua uma cópia do Tula, exatamente. Então eu vou comprar uma nova moto, veja só, e vou colocar dentro do meu caminhão. Olha só, e lá dentro está uma cópia do Tula que a gente acabara de pegar, ok? Então eu compro em cima, já substituí e pronto para fazer uma nova, pegar um novo veículo. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês nos ajudarem sempre mais no nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.